Bom dia, Maringá. Nós voltamos a falar ao vivo aqui do auditório Hélio Moreira, aqui na Prefeitura de Maringá, onde nesta manhã acontece duas coisas. Primeira, a eleição da AMUSEP, que vai indicar, por aclamação, o prefeito de Ângulo, Rogério Aparecido, para assumir a presidência. E também tem a posse do secretário de Assuntos Metropolitanos de Maringá, o ex-prefeito de Floraí, Fausto Erradão. E nós estamos aqui com o prefeito reeleito de Marialva, Victor Martini. Parabéns pela sua reeleição, né, com uma ampla votação. Projetos diante desse novo ano aí, que é um ano de esperança. Bom, quero agradecer a oportunidade, né, de estar aqui falando com vocês. Quero desejar aí um feliz ano novo, né, que seja um ano de muitas alegrias, muitas bênçãos para todo mundo. Nós temos lá várias projeções para Marialva. Uma delas é voltar a ter hospital lá em Marialva, porque Marialva não tem hospital. Hoje a gente tem um déficit na região de 250 leitos, e Marialva sofre muito com isso. A gente depende muito da central de leitos do estado, né, que acaba vindo para Maringá. Então a grande proposta nossa, o grande sonho nosso é voltar a ter um hospital lá em Marialva. Nesse sentido, o trabalho junto aí, vamos dizer, com a AMUSEP, até mesmo com o consórcio da CISA AMUSEP, é, vamos dizer assim, um pouco ajuda, mas não está sendo suficiente. Olha, tem ajudado muito, né? O CISA AMUSEP, ele ajuda, auxilia muito o município, resolve, né, muitas situações na área da saúde. A gente está muito feliz com o serviço, mas a gente precisa melhorar ainda mais, né? Cada município tem a sua particularidade. E Marialva não é diferente, a gente precisa avançar ainda mais na saúde. Essa é uma das demandas que com certeza vocês vão discutir com o Fausto e o Erradão. Com certeza. A gente agradece aí o prefeito Ulisses, né, por ter disponibilizado aí uma secretaria para resolver os assuntos aí das cidades vizinhas. Isso é muito importante, esse relacionamento, ele é muito importante. Sua mensagem aí para a população de Marialva. Quero agradecer novamente a cada voto. Bom, tivemos uma interrupção aqui, pedimos perdão, vamos de novo, Victor, só completando essa resposta então, né? A gente falava aí uma mensagem para o povo, né, de Marialva. Quero agradecer cada voto de confiança, vamos trabalhar firme aí e contem conosco. Victor, prefeito de todos, né? Prefeito de todos, porta aberta e atendendo a população aí com muito carinho. Tá ótimo, muito obrigado, Victor Martini. E, portanto, a gente vai continuar acompanhando aqui. Vamos dar uma chegadinha aqui para a gente mostrar. Auditório Hélio Moreira, que acontece hoje essa posse e essa eleição. Tem bastante gente aqui dentro. A gente está até evitando de ficar muito aí para dentro. E a gente volta a qualquer momento com mais informações. Presidente Castelo Branco, Fernando Brambila de Santa Fé, Bruno Vieira Luvisoto.